Bem-vindo a mais um vídeo do Palpite Feliz, concurso 1089 virou a esquina. Esse não volta tão cedo e eu comendo a essa, é a fonte da minha eterna juventude. Uva! Uva no almoço, uva no jantar, uva de madrugada, uva quando acorda, uva quando dorme. Além de alguns números mágicos e também de uns mantras especiais para não envelhecer, uva! Muita uva, é verdade, vou colocar aqui, para ninguém pegar. O que, que a gente pode falar, hein? O que, que podemos falar desse 1089? Eu sei que até o final do ano eu faço a marca de 10 vitórias nos bolões de 10 jogos. Vou completar a marca de 10 vitórias nos bolões de 10 jogos, eu faço questão. E com um jogo só, hein? Tem gente que joga 5, 6, 8, 10 jogos e eu com um joguinho só venço aqueles bolões de 10 jogos. A gente pode falar que o Palmeiras ganhou, não é? Do Fluminense. O Fluminense, inclusive, entrou com mais posse de bola. Nós, inclusive, para você ter uma ideia, do sábado para o domingo, passamos com 7 jogos para 14 e 4 jogos para 13. 7 jogos para 14 e 4 jogos para 13. O Newcastle tranquilo, em cima do United. O Corinthians eu sabia que ia perder do Inter, porque o Inter está com biorritmo positivo. Vence qualquer time o Inter, hein? Está jogando um bolão. Se entrasse assim desde o começo do campeonato, estava lá na cabeceira. O Manchester City empatou com o Tottenham. Eu acertei em vários cartões esse empate seco, seco. O Fluminense ganhou do Cuiabá tranquilo, entrou com vontade. O Coelho de Mágico venceu o Bahia. Não adiantou nada, vela amarela, pipoca, farofa. O Coelho entrou com os dois pés na porta e não caiu sentado. O Napoli pipocou diante do Inter de Milão. O Barcelona bem, Barcelona, muito bem. O Furacão dizimou o Santos, coitado do Santos. Daqui a pouco eu vou mostrar lá embaixo da tabela como é que está. O Fortaleza fez a lição de casa em cima do rebaixado Goiás. O Vasco nem se mexeu diante do Gremola. O Portaluppi deu um jogo de perna lá no Vascoleta que não teve conversa. O Bragantino venceu o Coxa, tranquilo, já era sabido. E o Botafogo dominou o tempo todo o jogo, tentou, com Tchê, com Tiquinho, e não saiu do zero. Chances de acumular? Sim, Salabim. Muitas chances de acumulação, muitos bolões grandes caíram já no sábado. E nós permanecemos com 7 cartões para o sábado, para os 14 pontos e 4 cartões para 13, inclusive os meus joguinhos particulares também. Então foi um jogo para a gente tranquilo. O domingo foi meio pedreira, com algumas surpresas, mas de resto eu acredito que tem acumulado, não é? É uma questão de esperar o resultado final, o rateio nesta segunda-feira. Mas você nunca se esqueça que só ganha quem joga, só vence quem não desiste, quem insiste. Não dê mais um passo que eu corto a corda.